push till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. E aí, galerinha, beleza? SufiCash capixaba na área. Vamos por mais uma pescaria aqui na Ilha do Frade. Olha, galera, como tá top! Visual luxo! Espero sair uma coisa pra mostrar pra vocês, hein? Valeu, galera! Obrigado! Aí, galera! Olha o que o cara pegou aqui, hein? Tá com chicharro mesmo. Ou a ubaraninha, tamanho rato, né? Que é um pouco maior. Aí, bateu na linha aqui, ó. Remora? É rêmora? É, ajuda aí. É rêmora? Deixa eu ver aí. É rêmora? Caraca, top! Será que come esse bicho? Come. E aí? E aí, galera? Vou utilizar aquela isca do Tarlis. Olha o camarão lameirão. Luxo. Vamos ver se o camarão hoje tá bom também. Eu acho que vai dar um resultado aí pra mostrar pra vocês, hein? Vou deixar no link aí, ó, na descrição, o link dele, o telefone. Ele atende pelo WhatsApp e a grande vitória. Valeu, galera. Tarlis, rei da isca, hein? Esquece não, hein? Top. Valeu. Galera, vamos ver se tem um aqui, hein? Vamos ver, hein? Vamos ver se tem. Será que tem? Carapicu, ó. Aí, ó. Carapicu. Vamos ver, galera. Você acha que tem mais um aqui, hein? Vamos ver o que que é. Acho que é carapeba, hein? Não. Aqui, ó. Cocoroquinha. Aí, ó. Galera, eu acho que tem um peixe aqui, hein? Será que é? Será que é peixe? Eu acho que é, hein? Olha lá, ó. O que é? Até que fim, apareceu você, Parguinho. Ah, saiu! Galera, tem um aqui na beiradinha, hein? Vamos ver aqui, hein? Olha lá. Só falei que eu ia trocar de lugar, apareceu a carapeba. Aqui, ó. Aí, ó. Carapebinha. É, galerinha, a pescaria tá meio lenta. Mas o importante é sair uns peixinhos já. O material aqui ainda. Cheio de pescador aqui hoje, ó. Vou trocar de ponto. Vou pro outro lado ali, ó. Aquele ponto ali, ó. Ver se dou sorte. Eu nunca dampi pra esse lado aqui. Aqui é bom que tá contra o vento.
contra não, a favor do vento, né? É... vamos ver aí. Tentar sorte esse lado aí. Beleza? Valeu, galera. Uhul! É nóis! Muito obrigado. Aí galera, será? Troquei de lado. Acho que bateu um peixe, hein? É, o parguinho pena. Aí, ó. Cai não, hein, danadinho. Aí galera. Parguinho pena luxo. E aí, meus amigos, tá gostando da pescaria? A pescaria tá sendo, né, daquelas que a gente quer, né? Mas tá indo. Galera, tô nessa terça-feira aqui na Ilha do Frade de novo. Esse ponto aqui, ó, galera, se vocês quiserem conhecer, ponto muito bom para pesca. Estou aqui, ó, mudei de ponto. Estou aqui, ó, a ponte ali, ó, quase debaixo da ponte, lateral da ponte. Para quem não conhece aqui, ó, é a curva da Jurema, extensão dela todinha lá, Ilha do Boi lá atrás, lá a ponte lá já é Vila Velha. O local é luxo, galera. Queria mandar um abraço para todos os meus amigos que são inscritos no canal, os grupos de WhatsApp que eu faço parte, pessoal, gente boa. Quero mandar um abraço pro meu amigo Jairilson Cardoso, Rodolfo, foi um dos caras que me incentivaram a continuar com o canal. Galera, eu acho que tem um peixe aqui, ó. Eu acho que tem. Vê o que que é. Olha lá, mais um parguinho, ó. Olha ali, galera. Luxo, ó. Aqui, galera. Mais um parguinho. Olha. Que top. Top, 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 top. Galera, tem um peixe grandinho aqui, hein. Tampei na boca do peixe. Vê o que que é, hein? Vê o que que é, hein? Vê o que que é. Será que é peixe mesmo? Olha lá, ó. Eu acho que é, hein? Olha o barana rato! Uhul! Aê! Tampei na boca da ubarana. Olha. Galera, vamos para mais um, hein? Vamos para mais um. Eu acho que tem. Tem. Galera, vamos ver o que que é. É um pargo. Pargo não. Aqui, ó. Aqui, ó. Galera, acho que tem mais um aqui, hein? Vamos ver o que que é, hein?
ver o que que é. Vamos ver o que que é. Vamos ver o que que é. O que que é? Aí, galera, o que que é? Ai! Que é? Aí, ó. Que peixe top, galera. Olha a coloração dele. E aí, galera? Cara, tô muito feliz. A pescaria de hoje tá sendo a pescaria dos 1000 inscritos. Queria agradecer a todos vocês que fazem parte do canal. Queria agradecer especial meu amigo, meus amigos, né? Cardoso, do Rio de Janeiro, Jairilson, de Vila Velha, e Rodolfo. Foi um dos caras que me incentivaram a continuar com o canal. Os caras são gente boa. E queria mandar também um abraço para todos os inscritos. E galera, se você não for inscrito, dá aquela moral lá pra gente também. Vai estar aqui embaixo aqui, ó. Só fazer aquele botãozinho de inscrição, sentar aquele dedo no like e compartilhar com seus amigos. Valeu! Hã? Será, galera? Parvo. Aí, ó. Não é parvo não, né? É cocoroca. Aí, ó, que luxo, galera. Pra ver ele na fundo da água. É pena. Aí, ó. Aí, ó. Valeu! Fala assim, GoPro, para de gravar. GoPro, para de gravar. Aí. Aí, galera, será que é peixe grande? Tá com cara de ser um barana. É não, é sirioba. Grande é essa aqui, hein? Aqui, ó. Que luxo! Olha!
Eu acho que tem um peixinho aqui, galera. Vamos ver se tem. Vamos ver se tem. Vamos ver se tem. Vamos ver se tem. Tem. Eu acho que tem. Tem sim. Eu tô até vendo, ó. Olha lá. Ali. Aqui, ó. Aí, galera, mais uma. Peixe grande aqui, hein? Olha aí! Caraca! Nossa senhora! Que será, galera? É pampo. Ah. Caraca. Caraca, velho. Caraca. Caraca. E aí, galera, olha. Rapaz, que luxo! E aí, galera! Surfcast capixaba na área! Hoje foi uma pescaria em homenagem aos meus 1000 inscritos. Foi uma pescaria top de linha, galera. Saiu uns peixinhos bom. Deu pra passar uma tarde maravilhosa aqui na Ilha do Frade, nesse pesqueiro top em Vitória. Tô pescando do lado ao contrário hoje, em direção a essa ilha aqui, ó. Se quiser vir aqui, galera, conhecer o pesqueiro aqui, é muito, muito, muito bom. Galera, queria agradecer a todos os inscritos do canal, mandar um abraço para todos os meus amigos do Rio, de toda parte do Brasil. Galera, o vídeo foi esse. Não esqueça de comentar, deixar aquele like, compartilhar e fazer aquela inscrição. Valeu, galera, tenha uma boa tarde. Obrigado.